Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu tô com uma dica aqui. Eu me apertei com um problema. Vocês lembram aquela bomba de direção hidráulica que eu tinha montado? O que aconteceu, pessoal? Aqui, esse parafuso não é daqui, tá bom? Você desconsidere isso, ó. Tá vendo a cabeça do parafuso lá dentro? Vou dar um zoom, ó, a cabeça do parafuso lá dentro e a rosca tá para fora, certo? O que aconteceu, pessoal? Eu montei essa bomba de direção todinha, não é a do meu carro, tá? Essa aqui é a que tirou do meu carro e foi recondicionada. Ela já tá prontinha, novinha, mas a do meu carro tá aqui no lugar, tá bom? Ó. Do meu carro tá aí, ó. Olha lá. Tá vendo? Novinha também. Acabei de trocar essas semanas aí que vocês viram o vídeo. Tá bom? Tá tudo lacrado aqui, ó. Tudo lacradinho. Eu fui passar na vistoria do Detran. Então foi feita uma revisão em tudo. Tá bom? Ó. Tá com flash, por isso que tá ruim. Tá vendo? Ó? Tudo lacradinho. Bom, mas o intuito não é mostrar o carro. Eu só quero deixar bem claro que às vezes as pessoas vê o negócio lá desmontado e falam: nossa, o carro do cara só quebra. Não é isso. Quando dá algum probleminha, eu quero ajudar, ensinar vocês com alguma coisa. Ó, tá vendo? Tudo lacradinho no carro. Tudo que foi testado no carro tá lacrado, ó. Então é isso, pessoal. A caixa de direção do meu carro tá aí. E eu tô fazendo um quadro de bicicleta aqui da hora. Vou montar ele logo logo. Aquela nossa bike do canal. Pessoal, eu vou mostrar para vocês. Ela ia ser vendida, mas o rapaz, ele acabou não gostando. Não foi do modelo que ele queria. Então a bike vai continuar comigo. Tá muita bagunça aqui, não dá para mostrar, tá bom? Mas eu vou mostrar um pouquinho, ó, a rodinha dela. Vou mostrar aqui, ó, o desenho que eu fiz, ó. 3D no quadro, ó. Aqui no manetezinho. Então tem uma garupinha, pessoal, olha que bacana, bem enferrujada, tá vendo essa garupinha? Essa aqui não é da minha bike, viu? Não é dela. Eu só coloquei aqui para não ficar ocupando espaço, que eu não ando com a bike, então esse negócio vai ficar solto por aí. Essa garupinha, você vê que ela tá bem enferrujada? Eu vou dar só uma lixadinha nela e vou deixar ela nesse estilo de envelhecida, porque o pessoal tá usando muito, né? E esses negócios aí de coisa antiga, enferrujada com verniz, tá? Então vai servir para alguém. Bora lá, vamos voltar. Então, voltando ao nosso assunto, essa caixa de direção aqui eu montei errada. Aí eu fui explicando para vocês. Não se preocupem, porque a parte que eu montei foi essa daqui, a do centro, tá? Então tudo que você aprendeu no vídeo que eu fiz, se você aprendeu alguma coisa, tal, não se preocupe, porque, ai meu Deus do céu,
Ó, acabei de furar o dedo. Vamos ver se vai sair sangue aqui. Acho que nem sangue eu tenho mais. Os pernilongos já chuparam tudo. Aí, ó. Alex Magar. Sangue do Alex Magar. Será que tem algum valor? Aí, ó. E, gente. Ó. Fui mostrar pra vocês. Tirem as crianças da sala. Fui virar a bomba aqui. E a bomba é pesada. Então, com a força que eu fiz para pegar a bomba na mão, fui virar aqui e espetei o dedo nessa escova de aço. Gente, não deixem escova de aço perto das suas crianças. Pelo amor de Deus, isso é um perigo. Ó, tá vendo? Ó, uma bobeirinha, a gente já se machucou. Que sangue cor-de-rosa é esse? Meu Deus do céu, será que tá normal a cor do celular? Deixa eu ver. Esse fio é bem vermelho. É, não. Tá, graças a Deus, ele tá mais vermelho do que o fio. Meu Deus do céu, pessoal, orem pela minha vida. Eu estou ficando zonzo. Ah, meu Deus, Jesus, eu tô... tô perdendo sangue. Tem gente que não pode ver sangue. Olha o que aconteceu comigo ao vivo. Credo, gente do céu. Bom, limpei, pessoal. Ó, já estou curado. Ó, as unhas sujas. Sabe por quê? Porque eu tô mexendo nessa... Eu vou tirar essa furadeira daqui. Colocar ela bem para longe. Porque já valeu a picada. E isso aqui inflama, viu, pessoal? Esse araminho aqui, ele é igual ao arame, sabe do quê? É igual arame de pneu. É igual arame do pneu do carro. Esses araminhos, dói muito quando fura o dedo com ele. E inflama, viu? Inflama, fica feio o negócio. Voltando ao nosso assunto aqui, que não desenrola. Eu montei a bomba de direção certinho, então quem aprendeu correto, tá? Mas aqui, gente, vai uma válvula. O que acontece? É uma válvula que parece um ímã. Ela parece isso aqui, só que sem o furo. Eu vou mostrar para vocês mais ou menos. Espera aí, eu vou pegar. Pronto, voltei. Tá vendo isso aqui, pessoal? É um super ímã. Ele é poderoso, viu? Ó. Tá vendo, ó? Não cai, ó. Tá atravessando a minha mão e não cai, ó. Que bacana. O bichinho é forte, hein? Ó. Tá vendo, ó? A bomba de direção é pesada, gente, ó. Ó. É mole? Ó o tamanhozinho desse imã aqui. Ele é do tamanho de uma porca de bicicleta. É menor, bom, é maior um pouquinho só do que uma porca de bicicleta. Ó. Essa porca é da roda de bicicleta. Oxa. Ó. Meu, ele é muito forte, ó. Sai daí. Oh, meu Deus. Que bacana, ó. Ó. Olha a força desse imã. Ó. É doido. Vamos ver se ele gruda por aqui. É demais, né? Eu não sou tão gordo assim, mas... Ó. Brincadeira. Ó. E minha aqui é poderoso. Então, a peça que vai aqui... Ai, meu Deus do céu. Não dá certo esse negócio de olhar pela câmera do celular, né? Bom, a peça que vai aqui dentro parece com isso, ó. Só que ela é mais alta, tá? Ela é mais altinha, mais ou menos assim, ó. Mais ou menos esse tamanho aqui, assim. É um pistãozinho, tá? Pra falar a verdade. Sabe pistão de carro? Quem conhece, é um pistãozinho que vai aqui dentro. E esse pistãozinho, antes de colocar ele, você tem que colocar uma mola. Ó, vendo essa mola aqui, ó. Essa mola é da caixa da bomba de direção. Então, vai essa mola e depois vai essa pecinha, a pecinha que vai ali. Meu Deus do céu, ó, é um perigo esses ímãs, viu? Ó, vai assim, ó, tá bom? Ó,
Primeiro vai a mola e depois vai a peça. Porque quando você vira a direção, isso aqui faz assim, ó. Por isso que tem... Ai, Jesus, é brincadeira, meu Deus, é um perigo, imã. Imã é um perigo, esses super imãs. Se fosse aquele grandão quadrado, gente, isso aqui, aquele corta o dedo. Se você fizer assim, ó, se tiver um ferro perto, você tiver com a mão assim, ó, ele puxa sua mão e corta seu dedo, aquele imã quadrado. Esse aqui também, ó, se eu soltar ele aqui, ele dá um estouro que ele até quebra. Porque ele é cromado assim, ó, mas na verdade por dentro ele não é de ferro. Ele é aquele material do imã mesmo, preto. Bom, vamos lá. Voltando ao assunto. O pistãozinho que vai aqui dentro parece com isso aqui. Só que primeiro vai a mola lá dentro. Tá? Primeiro vai essa mola lá dentro e depois que vai a pecinha assim. E o que acontece? Eu pus, ou coloquei, ou introduzi a pecinha lá para dentro sem a mola. E a peça ficou travada lá dentro e pelo outro lado não tem como tirar. A bomba é lacrada, gente. E olha a grossura desse ferro. Esse fundo aqui, ó, aqui, aonde a pecinha ficou lá dentro, além de ser lacrado, é dessa grossura aqui, ó. Então, se furar, estraga a bomba. Para puxar não dava e a peça ela estava travada. E o que acontece para ajudar mais ainda? Aqui tem uma bolinha, uma esfera de ferro, de aço, né? E aqui tem outro, tá? Aqui a loja, os caras que recuperam bomba, eles tiram essas bolinhas, tá bom? Pra tirar impureza, sujeira, tal, desentupir a bomba quando tem algum problema, tá? Mas, veja bem, essa parte aqui não tem, a esfera tá em cima, ó. Tudo bem, eles poderiam fazer o que? Arrancar essa esfera aqui, ó, e colocar uma pressão absurda aqui para entrar ar aqui e empurrar a pecinha para cima e ela sair, tá? Certo, tudo bem. Só que ela não ia sair totalmente, ela ia parar aqui mais ou menos, né? Tá bom. Mas como eu não sou a empresa que faz o conserto, esse reparo, o que acontece? Eu já tinha pago um monte de coisa, gente. Tô sem dinheiro, agora tô apertado. E esse negócio me entala lá dentro. E como que eu ia fazer? Nem o cara que conserta a bomba falou pra mim. Ele falou, meu, agora você se apertou. Pra não falar outras coisas. Se apertou, se lascou. Meu, agora o negócio tá lascado pra sair daí. Eu falei, meu Deus do céu. Já gastei tanto com algumas coisas e agora mais essa. Só porque eu esqueci de colocar essa mola, gente, antes da peça. Porque aí a peça nunca ia ficar afundada lá dentro, porque a mola traz ela de volta. Ó. Meu Deus do céu. Ó o cabelo permanente aqui que tá acontecendo. E o que aconteceu? Eu coloquei a peça sem a mola, ficou travada lá dentro. Aí eu pensei, tentei, enfiar. Aqui dentro tem um buraco. Tá vendo, ó? Esse buraco, eu tentei enfiar uma chave em L pequenininha, né? Uma chave Allen, tá? Eu não confundi não, é porque eu tô falando uma chave em L para você entender o formato da chave, mas acabou sendo também uma chave Allen. Enfiei ali dentro, aí tal, tentei empurrar, só que o negócio só veio um pouquinho. Eu falei, meu Deus, eu não tenho mais o que pensar. Não posso furar a peça, não posso fazer nada. Aí eu pensei até assim, eu vou colocar um eletrodo lá dentro e dar um pinguinho de... dar uma torradinha, fazer o eletrodo grudar na peça, que aí eu puxo ela para fora. Porque se eu não estragasse o centro da peça, eu não ia estragar o resto. Ela ainda ia ser utilizável. Então eu falei, beleza, vou tentar fazer isso. Mas depois eu raciocinei, pensei, falei, eu vou tentar uma última coisa. Qual que era? Pingar Super Bonder na cabeça de um parafuso para que ele colasse lá dentro
na peça, nessa pecinha aqui, ó. Que ele colasse assim, ó, tá? O parafuso colasse na peça, para eu tentar puxar a peça. Então eu fiz isso. Eu coloquei. E vocês acreditam que deu certo? A peça, gente, não queria sair não. Sem brincadeira, eu tava preocupado demais. Sabe quantos quilos eu pus para puxar, coloquei para puxar essa peça aqui? Acho que uns 30 quilos, sem brincadeira nenhuma. Aí não saía, não saía, não saía. O que que eu fiz? Passei super bonder na cabeça do parafuso e deixei aqui 2 dias. Tá 2 dias essa peça aí. E agora, o que que eu fiz? Eu vim aqui com essa chave de boca. E se você puxar um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, qualquer lado errado esse parafuso, ia quebrar a super bonder que tá colando lá. Né? Ia estragar. E o que que ia acontecer? Depois, para você conseguir grudar outra super bonder ali, meu amigo, você tá perdido. Bom, então, eu grudei a Super Bonder. Vamos aqui para minha caixinha de ferramentas. E vocês acreditam que deu certo? O negócio tá saindo. E eu vou mostrar para vocês aqui em primeira mão que o negócio está fluindo. Só que tem que pegar certinho para ela. Meu Deus, olha o imã perigoso aí de novo. Ó. Eu vou tirar esse imã daqui. Não, foi a última coisa que ele grudou. Meu Deus. Gente do céu, nunca deixa um negócio desse perto de um filho seu, de uma criança. Ó, eu que sou adulto, já grudou umas 5 vezes esse negócio em alguma coisa. Bom, legal. Eu falo, eu brinco, pessoal, mas ó, isso daí é sério, né? Muito cuidado com esse imã, ele é super perigoso, meu Deus do céu. Fica até sem voz. Bom, agora o que eu estou fazendo? Eu vou pôr uma chave ali, para dar uma altura mais ou menos, e puxar a peça para cima. Porque essa peça, ela tem que vir certinho. Se eu puxar errado esse parafuso, vai deslocar o parafuso para algum lado, ele vai quebrar a Super Bonder. Aí depois, para você pôr uma outra Super Bonder no lugar que já tinha uma, meu querido, é horrível. Então, é isso que eu queria falar para vocês. Esse parafuso, tá vendo a altura que ele já tá? Então, a peça já saiu. Eu acho que ela vai sair na minha mão se eu puxar mais, gente. Eu não quero arriscar não, mas já soltou. Então eu quero deixar essa dica para vocês. A peça está grudada na cabeça do parafuso. Eu vou puxar ela e depois eu faço outro vídeo para mostrar para vocês, tá? Então a definição desse vídeo, o intuito dele era mostrar para vocês que eu consegui tirar essa peça lá de dentro. Eu limpei a cabecinha da peça, né? Eu limpei assim, ó, a região onde eu vou passar a cola. E pior, gente, que eu não podia lixar, não podia fazer nada para a cola agarrar mais. Eu tive que deixar a peça do jeito que ela é. Sabe por quê? Porque ela tem que ser muito lisinha, porque uma válvula muito perfeita, que tem a boquinha muito perfeita, furada assim, ó, no meio, pega na pecinha, entendeu? Pega na pecinha assim, ó. E o óleo vem por dentro do buraco e sai aqui na boca da pecinha, ó. Entendeu? Sai aqui pela boca da pecinha, mas fica pressionada por essa trava, sabe? A peça tenta tampar o buraco com a pecinha, com o pistãozinho que tá lá dentro. E graças a Deus eu consegui fazer o negócio sair. Onde ele já tá, eu acho que consigo já pegar ele por aqui, ó, pela lateral. Deixa eu ver como é que tá. Vou pôr um flash aqui. Olha ele lá dentro. Hein? Deixa eu ver se dá pra pôr. Ali já é ele. Já tá aparecendo, ó. A cabeça do parafuso lá. Tá vendo? Isso daí é a cabeça do parafuso, ó. Então a peça já tá no outro buraco. Pena que não dá pra mostrar ali. Mas com o espelhinho dá. Tinha um espelhinho aqui. Eu acho que já foi embora. Que pena. Mas é isso. Então, pessoal, eu consegui tirar a peça. Depois eu faço um vídeo mostrando pra vocês a peça fora do lugar, tá? Tô com medo do vídeo dar problema e já tem 19 minutos. Fiquem com Deus, grande abraço.
Deus abençoe. Então assim, ó, se uma peça ficou dentro de algum lugar e não quer sair, ela tiver esse formato, for mais ou menos assim, pessoal, passa Super Bonder na cabeça do parafuso e coloca a cabeça do parafuso aqui assim, ó, gruda na peça e deixa lá 1 dia, 2 dias para Super Bonder fazer efeito, pegar bem legal, para depois você puxar. E quando você for puxar, puxa assim, ó, tá? Com uma coisa, tipo uma alavanca assim, ó. Eu não posso pegar assim, ó, porque aí eu vou empurrar o parafuso para lá. Então você tem que apoiar a peça aqui. Deixa eu ver, mostrar aqui. Ó, apoia a chave aqui, de forma que só as pontinhas da chave empurrem o meio da porca, ó. Tá vendo, ó? Tá bem no meio. Aí você vai empurrando. Nossa. Ó, pelo jeito alguém chegou em algum lugar. Então é isso, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus. Essa é mais uma dica minha para você. Deus abençoe a todos. Se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Eu agradeço. Ó, a unha preta de mexer com óleo. E depois é só reclamação. Aí limpar essa unha para comer. Valeu, gente. Grande abraço. Tchau, tchau.